E se você quiser comprar uma dessas bolas aqui, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Baratinho, tá o preço mais barato lá no Mercado Livre. 550, se não me engano, por aí. Ela tá sendo por 700 e pouco, quase 800 reais. Então você vai lá, clica no link da descrição. Vocês comprando lá, você ajuda o canal a tá investindo cada vez mais na qualidade daqui dos vídeos. Só faltou meu amigo de camiseta com girassol ficar de pé. Isso. Desabotou agora, botão. Agora tira ela, vai. Tira ela. Yeah.
Meu Deus.